da educação. Agora é hora do quadro Bahia Record Comunidade. Hoje o repórter Paulo Lavinski mostra o problema da falta de banheiros públicos nos terminais de ônibus dos bairros de Salvador. Veja. A capital baiana tem hoje uma frota de pelo menos 2.500 ônibus urbanos. São pelo menos 8 mil rodoviários todos os dias trabalhando. E quando eles param num terminal de fim de linha como este aqui de Brotas, um problema agrava a situação deles. Não existe banheiro público. Uma dor de barriga? Tem que parar. E aí, como é que faz se não tem banheiro público? Tem que invadir qualquer lugar, viu? Tem banheiro público, tem que ir no barzinho, pedir ajuda a alguém, né? O interessante é a criatividade dos motoristas e cobradores. Na falta do banheiro, eles improvisam com essas paredes feitas de ônibus, botam um ônibus um do lado do outro e eles fazem as necessidades fisiológicas. Vamos conversar aqui com um despachante aqui do terminal do fim de linha de Brotas para explicar melhor a situação. E fica esse mau cheiro insuportável também? É, aí é o cotidiano do terminal de Brotas, né? Fazemos barreira humana aqui para fazer uma necessidade fisiológica que às vezes a gente se afasta até bem distante, pega um papelzinho e fazemos necessidade fisiológica num bato. A média de trabalho de um rodoviário é de 7 horas e 20 minutos por dia. Durante esse período, certamente, eles vão sentir vontade de ir ao banheiro. Mas como fazer se na maioria dos terminais urbanos aqui de Salvador não tem banheiro público? Pior ainda, se for uma mulher. Com aqui, a gente vai conversar agora, a dona Sônia, que é cobradora. Como é que vocês se viram? Mas, sempre a gente corre para os mercados, bares, e tem ali uma floricultura que quando está aberta, a gente corre para ela, se fala ali. Aqui no terminal da Vila Rui Barbosa, a situação também é a mesma. Falta banheiro, falta qualquer tipo de lugar onde as pessoas possam fazer suas necessidades fisiológicas. E foi aqui que a gente escolheu para conversar com o pessoal do Sindicato dos Rodoviários, que vai explicar direitinho como é que funciona a situação. É nesta área aqui, ó, que eles, segundo eles, que eles fazem as necessidades fisiológicas. Estamos aqui com Getúlio Batista, que é diretor do Sindicato dos Rodoviários, e vai explicar melhor a situação. Esse é o banheiro de vocês? Infelizmente é, Paulo. Infelizmente essa situação já está acontecendo aqui há muitos anos. Eu tenho aqui para apresentar a você uma solicitação feita por a gente do Sindicato dos Rodoviários, desde o dia 7 de junho de 2010 à Prefeitura. E até o momento de uma providência foi tomada. A Transalvador informou que estuda a possibilidade de instalar banheiros nas proximidades dos terminais de ônibus de cada bairro, como os que já mantém nas estações de transbordo. O órgão informou que já concluiu o projeto de instalação dos sanitários e discute agora com as empresas responsáveis pela conservação dos terminais a manutenção dos equipamentos. E você pode continuar sugerindo as pautas para o quadro Bahia Record Comunidade pelo número 3486-3146. Ou no endereço de e-mail reclamações@recordbahia.com.br.